segundo longa que eu fiz, que foi Domésticas, a ideia inicial é que ele iria custar R$87 mil. E a gente fez um filme assim, custou $80 mil. Eu rodei com R$50 mil, depois eu finalizei com mais 200, etc. Então. O filme acabou custando acho que R$1,5 milhão, R$1,8 milhão. Tal. Mas começou com a ideia de produzir por R$87 mil, não deu certo. Eu não achei que seria tão nada como ele resolveu fazer o Quarta B. Primeiro filme não é difícil fazer. Não é difícil fazer. O que é difícil é fazer uma carreira desse jeito.